7 erros fatais de quem tenta vender no Mercado Livre e não tem resultado. Esses são os motivos porque a maioria das pessoas não conseguem ter resultado no Mercado Livre. Eu sou Rafael Souza da Universidade E-Commerce e se você é novo aqui no canal, já peço para você se inscrever porque toda semana a gente tem novas aulas, novos conteúdos que vão ajudar você a ter grandes resultados com o seu negócio, com o seu e-commerce. Erro número 1 é você, quando coloca o seu produto para vender no Mercado Livre, ficar esperando só o tráfego do próprio Mercado Livre gerar vendas para você. É você não também trazer tráfego externo, você anunciar, você divulgar os seus produtos que estão no Mercado Livre em outros canais. Você esperar só o tráfego do Mercado Livre quando você está começando é um problema muito grave, porque vai demorar para você ter tração dentro do Mercado Livre, você ganhar reputação para que você consiga que a própria audiência, o próprio tráfego do Mercado Livre te gere grandes resultados. Então você trazer tráfego de fora, de outros anúncios, de outras divulgações que você faz, é fundamental para quem está começando no Mercado Livre para conseguir ter resultado. É importante ressaltar que essa dica é válida para quem está começando no Mercado Livre e ainda não tem a própria loja virtual, só vende no Mercado Livre. Porque se você já tem a sua própria loja virtual, a minha sugestão é que você gere os tráfegos externos, quando você faz divulgação em outros canais, para dentro da sua loja virtual e não para o Mercado Livre. O erro número 2 é você demorar mais de 24 horas para despachar, né, para enviar o produto que vendeu ou para responder alguma pergunta que foi feita para você. O tempo de resposta e o tempo de envio no Mercado Livre vale ouro, porque a sua reputação está atrelada a isso. Então, se você demorar mais de 24 horas para postar o produto que foi vendido ou demorar mais de 24 horas para responder as dúvidas que mandaram para você, a sua reputação no Mercado Livre vai ser prejudicada demais. E aí, nesse caso, você vai ter grandes problemas, grandes dificuldades de ter sucesso dentro do Mercado Livre. O terceiro erro é você não ter o produto que você está vendendo à pronta entrega. Por quê? Como no Mercado Livre é importantíssimo você enviar, né, despachar o pedido, o produto que você vendeu em 24 horas, caso alguém compre de você e você não tenha o produto para levar, você não vai conseguir despachar, né, entregar esse produto em 24 horas. E aí você vai ter um problema de reputação. Então, se você não tem o produto à pronta entrega, você pode ter sérios problemas. A não ser que você tenha um fornecedor que você possa confiar e assim que você receber o pedido, né, for realizada a venda, você ter acesso a esse produto imediatamente com o seu fornecedor para ainda conseguir mandar em 24 horas. Caso contrário, a minha sugestão é que você não venda produtos que você não tenha disponibilidade de entrega imediata. O erro número 4 é você não conhecer as políticas do Mercado Livre e não conhecer as regras do Mercado Livre. Com isso, você pode ser punido, né? Pode ter a conta bloqueada, você pode ter a sua reputação comprometida por você não conhecer essas regras e políticas. Então é importantíssimo, é essencial você acessar as políticas e regras do Mercado Livre, ter conhecimento, ter ciência de todas elas para você não cometer nenhum equívoco e não prejudicar a sua conta, né, a sua reputação lá no Mercado Livre. O quinto erro é quando você vai cadastrar o seu produto, quando você vai fazer o anúncio do seu produto, as informações, né, o título, a descrição, não serem diferentes do convencional. Você colocar um título padrão, um título clichê. Ou as suas fotos não serem profissionais, você não usar as fotos para colocar realmente todos os atributos do seu produto, né? Você ter várias fotos que apresentem o seu produto de uma forma bem profissional. E, na medida do possível, você também colocar vídeos. Se conseguir ter vídeos, seria muito importante. Dessa maneira, você vai estar criando um cadastro, um anúncio de produto que se diferencia dos outros. Então, se você colocar um anúncio com um título comum, com umas fotos que não são profissionais, muito provavelmente você não vai ter clique, porque as pessoas vão olhar, né, os anúncios que estão lá, né, as publicações, e não vão clicar no seu, porque o seu é muito padrão. Quando você se diferencia com um título que chame a atenção, com fotos profissionais, você sim vai conseguir ter cliques e aí provavelmente as suas vendas tendem a acontecer. O sexto erro é você não ter kits à venda ou combos à venda no Mercado Livre. Ou seja, você precisa ter combos e kits vendendo no Mercado Livre, principalmente se você tem produtos com ticket muito pequeno. Aí sim, você ter kits, combos, se faz ainda mais necessário, porque você vai conseguir fazer vendas com um ticket maior, porque você está vendendo mais produtos naquele combo, naquele kit. E o público que compra no Mercado Livre está acostumado, né, a ver anúncios e comprar kits e combos. Então, esse tipo de produto, ele tem alta conversão no Mercado Livre. Por isso que é muito importante você trabalhar com esse tipo, né, de combinação, combos e kits, dentro da sua estratégia de divulgação no Mercado Livre. E o sétimo erro de quando você vai vender no Mercado Livre é você ter o Mercado Livre como a sua única fonte de venda.
Por que isso é um erro? Porque você não é dono das regras do Mercado Livre. É como se você estivesse montando algo num terreno alugado. Você não é proprietário daquilo. Então, a qualquer momento, o Mercado Livre muda as regras, o Mercado Livre muda as políticas e isso pode prejudicar você, você perder venda, você cair com vendas. E aí você vai estar dependendo só daquela fonte de venda. Então, a dica é você, aos poucos, ir desenvolvendo outras fontes de renda, ir desenvolvendo outras audiências. Quando você começar com o seu negócio começar a pegar atração, você criar a sua própria loja virtual, onde você vai fazer as suas regras. Você começar só com o Mercado Livre é uma opção que é viável, mas você não deve considerar somente o Mercado Livre como fonte de venda à medida que o tempo passa. Você precisa desenvolver o seu negócio e estar presente em mais canais de venda para você ser sustentável e não ter problemas com o futuro do seu negócio. Bom, então esses foram 7 erros fatais, né, e são comuns para as pessoas que estão começando a vender no Mercado Livre, e é muito importante que você tome cuidado para você não ter problemas. Eu gostaria que você também deixasse comentário aqui embaixo se você já cometeu esse erro ou se você tem algum outro erro a acrescentar para compartilhar com a gente aqui para ajudar as pessoas a terem melhores resultados nas estratégias de Mercado Livre delas, beleza? É isso aí, espero que você tenha gostado da aula. Valeu, até a próxima aula.